Fazemos isso por vocês e pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. A gente faz isso com muito carinho. É muito, muito legal, muito gratificante ver tanta gente se locomover a cada vez que a gente para o truck. É, até assusta a hora que a gente chega e vê um monte de gente aqui, um mar de gente, e fala, pô, uma ideia que a gente teve, ó. Assim, a gente fica realizado de ver isso acontecer. E principalmente a interação de vocês com a gente, com os jogadores, entre vocês. Descobre aí, né, uns talentos tipo Jesus. Não, mas verdade, é bem legal mesmo. Obrigado aí todo mundo. E quem puder ou quiser, faz igual Jesus, vai acompanhando a gente em todos os eventos aí. Valeu. É isso aí. Algo.